Doutora Hilton? Leandro, vai? Foi dona do Carmo quem mandou você aqui? Não, minha mãe nem sabe que eu tô aqui na delegacia. Não? Não. Mas eu liguei ontem à noite e disse a ela que vinha aqui cedo denunciar a mulher que sequestrou sua irmã. Achei que você tinha vindo por minha causa. Eu vim aqui pelo mesmo motivo que o senhor, mas não para ouvir a sua denúncia e sim a de outra pessoa. Maria Cláudia Tedesco é minha noiva, enteada da sequestradora, uma das maiores interessadas na prisão dela. Nós nem sabíamos que a minha mãe tinha lhe mandado para fazer a denúncia e por isso a Cláudia resolveu se antecipar. E a Cláudia fez isso? Não, não se preocupe, Leandro, meu filho, não se preocupe. Doutora Aito tá aí, vai dar toda a assistência a ela, isso. E qual é o próximo passo? Uma vez feita a queixa, minha mãe, o delegado pede ao juiz que decrete a prisão preventiva. E aí mandam buscar Nazaré. Sim, aí ela será indiciada pelo artigo 242 do Código Penal. Por duas condutas criminais nele previstas, é isso? Essas condutas são dar parto alheio como próprio e registrar como seu o filho de outro. Com detalhe, minha mãe, esses crimes ainda não prescreveram. Eu entendi. E a pena de quanto tempo é por esses crimes? De 2 a 6 anos de reclusão. Achei pouco. Tomara que pelo menos ela pegue a pena máxima. Ai, pronto. É só uma questão de horas. O delegado vai pedir a prisão preventiva da cachorra pro juiz. O juiz vai estudar aquele laudo que diz que ela não podia ter filhos e pronto, ele não vai negar. É só o tempo da polícia ir lá e prender a desgraçada. E eu quero estar por perto. Eu não posso perder esse espetáculo de ver Nazaré sendo algemada. É um direito seu e eu vou defendê-lo a qualquer custo. Já combinei tudo com o Leandro. Vou ficar dentro do seu carro de longe olhando tudo. É claro que quando a Nazaré for presa, a Isabel não precisa ficar sabendo que minha mãe ficou lá fora acompanhando tudo escondido. Eu entendo totalmente do carro. No lugar dela, eu ia querer fazer a mesma coisa. Não ia perder esse espetáculo por nada, não. Vamos ficar aqui no meu quarto? Deus, Leandro, não me diga uma coisa dessas. O que foi do carro que tá Ela fugiu, Dirceu. Novamente a cachorra sumiu com a minha filha, roubou a minha filha de novo. Eu não posso acreditar, eu vou ter um troço. Eu não, te juro por Deus que eu vou ter um troço. Meu Deus do céu, tem que ser forte. Eu tenho que ir atrás da minha filhinha, não, Dirceu. Calma, calma. Mãe, Dirceu, o que pelo aconteceu, amor de Deus. Mãe? Diz alguma coisa do que você vai estar de susto. Pera, gente, calma, calma. Pelo amor de Deus, diga coisa com coisa. A cachorra. O que te disseram, afinal? A safada, a desgraçada, fugiu de novo com a minha filha. Botou minha filha debaixo do braço que nem fosse uma bolsa e fugiu. Você me entende? Jesus amado, fugiu. Mas como fugiu, Maria do Carmo? Que história é essa? Ah, você fala como se eu estivesse ao par de tudo. A verdade é que você me excluiu-me da sua vida. Eu sei, Giovanni, eu sei que você está muito magoado comigo, eu lhe peço desculpas. Mas, por favor, não tripudie. Eu estou precisando de você e conto com isso. Bom, nesse caso, eu, claro que eu vou lhe ajudar-lhe. Então, por favor, vá atrás daquela cachorra, que você é muito bom nisso. Como diria o açougueiro, vamos por partes do carro. Você sabe pra onde foi que ela fugiu? Pra Curitiba. Eu escutei ela elogiar várias vezes a cidade. E tinha um folheto turístico sobre Curitiba lá no quarto dela. Olha, além disso, eu encontrei um papel com os preços das passagens e os horários de voos pra Curitiba. Olha, eu não posso dizer com certeza, mas é a única possibilidade que eu arrisco. Ela só pode ter ido pra Curitiba. Portanto, se elas saíram de casa há pouco tempo e ainda não embarcaram, dá tempo de você ir atrás delas. Eu conto com você pra isso. Não fique preocupada, do Carmo. Logo, logo eu vou estar aí para lhe acalmá-la. Eu vou estar aí em pessoa, assim, pessoalmente. Mas antes disso, eu vou tomar minhas providências. Não, e vai ser já. Do Carmo está precisando de mim.